Que é isso, Eu fiquei velho? olhando pra você, meu personagem deu aquela travada, né? Enorme. Será que tá com bug aqui? Deixa eu ver. Deve ser Ih, bug, tá. sim. Já que tá, ó. Dá pra entrar aqui dentro. Doideira. Eita! É um. Olha, olha. Entra aí pra você ver que doideira. Nossa senhora, hein? O mapa todo bugado. Nossa! Edu 3DX Se a diz que zona expulso. fechasse aí, eu ficava aí dentro, mas vai fechar. Ia ter vitória garantida, né, praticamente. É.